TV Tenista sempre trazendo informação a respeito do tênis, mas também sabemos a importância do personal junto com o professor de tênis. Estou aqui com o Felipe, um dos maiores personals do Brasil. Felipão, prazer imenso ter você pela primeira vez aqui na TV Tenista. TV Tenista também, primeira vez na feira. E fiquei bem feliz com esse aplicativo. Queria que você falasse um pouco da importância desse aplicativo, o trabalho junto com o professor de tênis e o personal com esse aplicativo. Comenta um pouco pra gente. Legal. Primeiro eu quero mandar um abraço para toda a galera que está assistindo a gente da TV Tenista, né? Dizer que nossa área está crescendo muito, assim como tem professores como eu na parte de treinamento, da parte de treinamento específico ao tênis, da natação e assim por diante, certo? A importância hoje da nossa ferramenta de trabalho, a For Personal, é o quê? Ela é mais do que um aplicativo, né? Ela faz uma gestão de treinamento. Como é que funciona? Eu tenho tudo que eu possa utilizar durante o treino, numa questão de um site e num celular que todo mundo está na mão hoje em dia dentro de uma academia. Então a gente juntou meio que útil ao agradável. Então a gente faz isso hoje. Você tem a formação do treino, você tem dicas de alimentação para o seu aluno, você tem aquela conversa em chat, você tem os vídeos de treinamento. Isso é muito importante, entendeu? E a musculação, ela vai atingir todas as modalidades hoje, né? Então, por exemplo, você é um cara do tênis, eu acredito que você faz uma musculação com certeza. Tem que fazer o fortalecimento. Exatamente, porque, meu, imagina, backhand, forehand, back. Esse negócio. Sabendo. Eu sou professor de educação física formado, né? Então eu estudei um pouco de cada coisa, né? Então, assim, essa questão de fortalecimento, a questão do manguito do braço, né? Punho, antebraço. Tenisel, né? Nossa, meu irmão, esse negócio deve ser bem, a parte aeróbia do negócio, né? Porque todo mundo às vezes acha que tem que ser um cardio longo, mas é uma atividade explosiva. Né? Você fica dando esse tipo de um lado pro outro, recupera. Então é bem difícil. Felipe, o que eu mais gostei do aplicativo é essa questão de o personal poder, à distância, trabalhar com o aluno, né? Então essa questão da era digital hoje favorece muito o trabalho do personal. Muito, muito. Foi essa questão que a gente comentou agora, celular na mão de todo mundo. Então a era digital fez com que a gente fizesse o quê? Essa questão online, à distância, tem pessoas que não conseguem chegar. Pô, eu queria muito ter o treino do Felipe. Galera, entre em contato com a minha parte da empresa da For Person, que tem a minha equipe da For Person, comigo, o meu atendimento, a gente vai atender você aí, aonde você está, bem longe. E mesmo que a gente tenha um contato online, certo? E essa parceria do professor do personal trainer com o professor de tênis é importante. Por exemplo, você dá aula quando não chove, né? Quando chove, você dá aula normal. Normal. E quando chove, a gente, professor de tênis, não dá aula. Eu acho que a parceria nesse sentido é interessante. De repente, eu entro em contato com o personal. Olha, o Felipe não fez aula hoje. Passa para ele lá no aplicativo alguma coisa. Você acha que isso é possível também? Claro, claro. É possível sim, porque vamos supor que você tenha suas determinadas atividades na semana. Vamos supor que na quarta-feira choveu e você tinha um treino determinado de tênis na parte prática. Não rolou. Manda uma mensagem no chat pro professor, perdi meu treino de tênis, tem como mandar um outro treino agora para eu fazer o específico dentro da sala de musculação? Perfeito, irmão, vou te mandar. Manda para ele já faz. Ou ele já deixa em stand-by um treino para quando chove, porque aí ele já tem a sua programação certinha. E quando você tem um cronograma de tudo aquilo que você acontece, pelo menos eu sou assim, eu não organizo um treino com um cara 30 dias, eu organizo uma planilha para ele. Por isso que hoje um treino personalizado é muito mais caro do que só... Olha, eu posso ser seu professor online, é bem diferente comigo, entendeu? Eu monto uma planilha de 6 meses trabalhada e vou adaptando ao longo do tempo. E o acompanhamento que é importante, né, Felipe? Não tenha dúvida, porque só passar uma coisa é fácil. Ó, faz isso. Nunca mais olhou o cara? Exatamente. Eu não gosto, assim, de trabalhar. Até por isso que online é difícil, entendeu? Então a gente criou isso para que fique mais próximo do aluno. Com certeza, Felipe, obrigado, parabéns, fiquei muito satisfeito em conhecer o aplicativo For Personal. Você, professor de tênis, você, personal trainer, que trabalha com tenista, não deixe de conhecer esse aplicativo, é muito bom mesmo. Felipe, obrigado, sucesso, viu? Galera, muito obrigado, um abraço para todo mundo, conhece a For Personal, um abraço, professor de tênis, obrigado, tamo junto, viu? Valeu. TV Tenista. Oferecimento Lojas Fair Play, onde você encontra tudo para a prática do tênis. Acesse o site e confira as promoções. E não esqueça de usar a hashtag TV Tenista para ganhar o seu desconto.